Continuando, vamos aos próximos itens do primeiro distrito. Ó, tem logo aqui o mapa do tesouro. Fácil, fácil. Usar a visão de águia aqui. Eu acho que Desmond, no caso Arno aqui, seria o ancestral do Homem-Aranha. Essa eu tô passando. Eu tô bem próximo do baú. Olha aqui. Como ele tá em azul, deve ser um baú mais difícil de abrir. Mas vamos ver. Lembrando que Arno, o ancestral do Homem-Aranha, ele vai adquirindo habilidades de abrir baús de tesouro. Tem baús que ele só abre com determinadas técnicas que ele aprende durante o jogo. Aí tem que interagir, ele vai. E a gente vai turbinando o nosso Arno. Nossa espécie de Homem-Aranha. Quem colocou esse nome? Aí, galera. Aqui as obras de arte. Muito massa esse jogo, meu amigo.